Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Está iniciada a partida. Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Ele joga demais. Dentro da área, um dos melhores que tem. De primeira, preparando as jogadas, se movimentando muito bem, joga em grandes times e jogaria sempre no meu time. Karim Benzema. Acho que a defesa adversária concorda com você. Ele vai dar muita dor de cabeça. Uma boa chance por ali. Teremos arremesso lateral. Chegou pesado e fez falta. Acabou com a festa do ataque. Casa! Pra fora! Walker. Agüero. Sterling. Vem o passe. Recebeu em condições de avançar. Gabriel Jesus. E a defesa levou a melhor na jogada. Tentou o passe. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionada.
saiu pela lateral. A metida de bola para frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Que maravilha de jogada está acontecendo. E agora? Bateu pro gol. Meteu uma linda bola. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização não foi legal. Agüero. Gabriel Jesus. A defesa tira o perigo dali. Mendy. Sterling. 0-0. Sem muitas chances, hein? Que beleza. Que lugar de perder a bola. Lá vem o time subindo para o ataque. Casa. A batida. Vai fazer gol. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. O Madrid saiu na frente. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Sterling. A metida de bola. Sterling. Jessé Agüero. Marcelo. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Mandou a bola para o ataque. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Laporte chegou rasgando e roubou a bola. Mendy. Bola enfiada entre a marcação. Walker ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar de ano. Gabriel Jesus mandou um chute. Opa, que presente pro adversário. Sterling. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. De Bruyne tentou a metida de bola. Passou muito bem pelo alto. Lançamento por entre a defesa. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Sterling. Sterling está descendo com tudo ali pela esquerda. Casemiro. Rodrigues. É falta, não tem o que discutir. Não aparece, o gol ia acontecer.
árbitro apita fim do primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. E ele fez mais um desarme. Gabriel Jesus, bola enfiada pelo meio da defesa. Sterling, gol! Um golaço, sem chances de defesa. O craque é aquele que entregou o lance. Esse sabia tudo antes que a bola chegar. Belo gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Passe pelo alto. Bernardo Silva. Sterling. Laporte. Imagina só se ele fura essa bola. Mendy. Sterling. Procurou alguém ali na frente. Olha o chute. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato. E os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem tomar gol. E o time passa a comandar o placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Agüero. A metida de bola. Passe perfeito. É lateral. Chega para fazer o corte. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Carvajal. O Madrid fica ali tocando a bola para lá, bola para cá e não assusta ninguém. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada.
e a defesa afasta o perigo. Tentou o passe. Modric, bola para ele na lateral. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Metida de bola ali pro companheiro. Ele fez a falta. O juiz está certo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. E ele tenta afastar o perigo. Recuperou a bola de novo. Gabriel Jesus. Agora é com Benzema. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Bola enfiada entre a marcação. Bernardo Silva. Walker. De Bruyne. Tentou a metida de bola. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Hazard. Passou pelo marcador. E ele aparece pro corte. Chegou na hora certa. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Agüero. Bernardo Silva. Estamos chegando no final. Se o time ainda quer alguma coisa no jogo, tem que marcar logo. A equipe ganha o lateral. Recebeu a bola. Lançamento por entre a defesa. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Afastou o perigo. Modric. Lá vem eles de novo. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Sterling. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada, frontal ao gol. Eu acho que ele vai tentar mandar essa bola para o meio da área. Sterling. Fez o simples e afastou o perigo. Apita o árbitro, fim da partida. Esta é uma derrota dura de engolir, hein? Afinal de contas, eles estavam na frente. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Deixa eu ver o que tem de positivo nessa derrota. Bom, eles vão aprender alguma coisa. E só isso, né? Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betti pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.